O jeito de segurar é esse, ó, a mão, tamborim, ó, virou, ó, pegou, aqui, pra você, segurou, ó. A baqueta tem que estar sempre rente, com essa mão aqui flexível, ó. Tá adorando. Aqui. Conseguiu? Vai devagar. Vamos lá. Quem é a próxima? Qual é o seu nome? Matheus. Matheus, aprendeu? 1, 2, 3, 4? Vai. Bate palma pro Matheus aí, gente. Quem é o próximo? Ela tá pedindo. Ela tá pedindo. Segura aí. Parou. Isso, parou. Segura isso. Segura aí, parou. Vambora. Aí tu fez o pá, né? Tu fez, né? Então. Aí tu vai fazer a batida aqui, ó. É a batida simples do tamborim, que se chama teleco-teco. Faz. Ó. Ouve primeiro. Primeiro fazer junto, é difícil. Vamos lá, então vamos embora. 1, 2, 3, vai. Não faz não. Vai, ó. São duas sequências, ó. Isso aí. É um compasso, ó. Vamos lá. A primeira do partido alto sempre é 2. No básico é sempre uma. Então vamos lá, partido alto.
Wagner, Wagner. Esqueci essa batida aí, uma postura que não. Vamos lá um pouquinho mais de volta novamente. Sem corte.